queria agradecer primeiramente a todos aqui, mais uma vez, mais um ano, né? Acho que é a 12ª vez que a gente vem nessa feira. E a festa não é nada aqui sem vocês, né? A gente chama de festa, mas na verdade é um grande encontro comercial, onde a gente consegue, através dos nossos contatos, network, com certeza fortalecer cada vez mais e fazer a gente chegar e passar por essas 5 crises durante 20 anos. E hoje estamos aí, né? Com escritórios fora do país, são 18 empresas no grupo que trabalham na logística completa, né? Hoje conseguimos atender a cadeia toda door to door. Somos uma das únicas empresas do mundo. Sei que é um momento comercial, mas eu vou aproveitar aqui para falar. Gente, um brinde. Saúde a todos. Obrigado. Valeu. Aproveita a festa aí.